Ora, boas pessoal, sejam então bem-vindos para mais um belo episódio de Last of Us. Ora, estamos então aqui na continuação do episódio anterior. Estou aqui uns gestos mortos, vamos ver o que é que se passa para aqui. Vai ser pirilampos, digo eu. Ok. Adeus, quanta miúda. Temos de ir, Marlene. Certeza que vêm mais soldados. Oh, tudinha. Vá, bora, arranca, arranca. Isto não é para estar aqui tipo a choramingar. Bora. Mas sangrei tudo. Estás quase que expor, que chupá. Tão lindo. Falta. Está aí calor para ela e este solzinho tão bonito. Então. Chegando com ele dando ligado e o caraças. Ok. Up de César. Cautelosas. Marlene, então. Já não falta muito. Falta muito, então é. Mas lá vem aquela que quer que a gente transporte. Como é que tu estás? Marlene. Tenho pouca força, mas vou aguentar. Bem, obrigado. Tenho pouca força. Uma gaja, querias o quê? Fosse musculosa, não? Atenção. Ok. Só espero que ela não. Quem for apanhado na rua sem autorização será detido e processado. Mas que raio é que temos de levar? Ok. Já vos mostro. Espero que não seja nada pesado. Ok. Então. Joel, dá-me uma ajuda com isto. Ah, queres que eu... Ok. Uou, uou, uou. Vamos lá. Está aberto. Levanta-te. Calma, calma. Afasta-te dela! Ei, ei. Larga. Dá a pita com uma naifa. Andas a recortá-las muito novas, não? Ela não é das minhas. Merda. O que é que aconteceu? Não te preocupes, isto resolve-se. Já dizes neiras a pita. Trouxe ajuda. Mas não posso ir contigo. Então vou ficar cá. Ellie, não vamos ter outra oportunidade. Ellie. Espera. Ellie, que vai ser uma das personagens principais. Vai ter convosco à Câmara Municipal. Isso não fica muito perto. Um grupo de pirilampos. Vocês são capazes. Entregam-na, voltam e as armas são vossas. O dobro do que o Robert me vendeu. E por falar nisso, onde é que estão? No acampamento. Não vamos transportar nada sem que as veja. Tu vens comigo. Podes verificar as armas. Eu trato desta ferida. Mas ela não vai àquela zona da cidade. Quero que o Joel fique com ela. Okay. Merda, eu não vou ficar com ele. Como é que os conheces? Eu era amiga do irmão dele. Ellie, vem comigo. Disse-me que se eu precisasse, podia contar com ele. Isso foi antes ou depois dele deixar o teu grupinho? Ele também te deixou. Era um bom homem. Ouve, Joel. Pois viste o Tommy. Foi com os porcos. Ela é a mercadoria, Joel. Marlene. Não fales mais. Marlene. Tu ficas bem. Agora vai com ele. Não morres. E tu, fica perto. Vamos. Ok, então vamos com a Ellie. Muito bem. Vamos lá ver o que é que vamos fazer com a Ellie. Ok, estamos com a Ellie. Para onde é que temos de ir? Nascei? Oh, ouvi o tiroteio, mas... Espo, barulho de chaval. Cala-te e segue-me. Espirilampos.
vai acontecer. Respeito aos mais velhos, pá. Bora! Afinal, eu vou atrás de ti. Ui. Vai ser por ali. Acho bem que andas atrás de mim, pá. Quem manda nesta bosta sou eu. Aqui embaixo. Por aqui, pita. Bora! Vai espartar a miúda. Anda, segue. Isto também não abre. Vamos por aqui. Ora, será que tem de ir lá ali para cima? Em cima. Por ali chegamos ao túnel norte. Como é que vamos chegar ali? Dá-me um minuto. Dá-me mais que um minuto, mano, que eu tenho tipo de ver como é que se chega ali em cima. O que é isto? Oi? Dá para puxar isto? Nice. Ah, olha aqui o caixão de lixo. Muito nice, pai. Opa! É, a pita fica a ver enquanto eu carto com esta bosta, né? Anda para a mulher. Já está! Oba! Então. Ah, está a ver. Pita, desmerda-te, eu não te vou ajudar. Será que ela consegue? Ah, cabra, não consegue. Rasparta. Ora bem. Não, é usado para já as cartas. Já sueca. Não, é a primeira vez. Já. Ela foi uma bebida, mas foi. Afinal, o que se passa entre ti e a Marlene? Eu não sei. Somos lésbicas, não? Acho eu. Tua amiga, hã? Amiga. És amiga da líder dos pirilampos. Tens o quê? 12 anos? Ela conhecia a minha mãe e tem cuidado de mim. E já agora eu tenho 14 anos, mas isso não interessa nada. Onde estão os teus pais? 12, 14. Onde estão os pais dos outros? Desapareceram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficares na escola, decidiste fugir e juntar-te aos pirilampos, foi isso? Houve. Eu não posso dizer porque é que estás escola, a levar chavala? E isso queres saber. Queres saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não tenho de saber porquê. Sinceramente, o que fazes não me interessa para nada. Boa, fixe. Ótimo. Ok. O que temos aqui? Tem aqui. Será que estamos no nosso apartamento? Parece que sim. O que é que estás a fazer? A matar tempo. Então, e o que é que eu vou fazer? Tu vais pensar em qualquer coisa. Vai-te lixar! Podes sempre ir ao PlayStation, o que é que achas? Tens o relógio partido. Não. Bem, estou a dormir uma cesta. Pelos vistos, tenho um pesadelo. Falas enquanto dormes. Eu odeio pesadelos. Sim, eu também. Sabes, eu nunca tinha estado tão perto do exterior. Tão perto? Vê só como é escuro. Não tem janelas. Não, onde ela estava não tinha janelas. Pode? O que é que os pirilampos querem de ti? Ei, desculpem ter demorado. Há soldados por toda a parte. E a Marlene? Acho que o pai peço. Via mercadoria. Vá lá. É bastante. Estás pronto? Nice. Sim. Vamos. É. Pronto, pronto, não estou, mas bora lá. Sei lá, vi. Bem, antes de mais, ligar a lanterna, pá. Que eu não vejo um caraças. E é para seguir, não é? Para seguir para onde? Isso é que é uma boa pergunta.
Ah, para ela tem foco com o gajo. Não acha estranho que nos peçam para o contrabando deles? A Marlene queria levar-te sozinha. Não fomos a primeira escolha, nem a segunda já agora. Perdeu muitos homens, quem precisa não escolhe. Sim, só espero que haja alguém vivo para nos pagar. Deve estar lá alguém. Estes gajos têm esconderijos em tudo quanto é lado. Vamos. Ok, bora lá. Ah, eu vou no fim, é. Tá bem, tá. O que é isto? Gerador? Oi? Oi? Falhei. Que porra. Oi? A ideia estava boa, mas espera lá. Opa! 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 A primeira, hein? Isto está a bombar. Temos elevador, sim senhora. Isto está. Quem está à nossa espera, meu amigo? Ela disse-me que há uns perilantes que vieram de outra cidade. Essa miúda deve ser importante. O que é que tens de especial? Tu és filha de algum manda-chuva ou quê? Algo desse género. Faz milagres. Quanto tempo é que vai demorar? Se tudo correr como planeado, nós entregamos daqui a umas horas. Absolutamente nada. Ellie, quando sairmos daqui, preciso que nos sigas e fiques perto de nós. Já, claro. Ok, está aqui um buraquinho. Bora lá. Temos uma escada aqui. Só obedeço que não está. Trepá-la, eu vou à frente. Mas claro, o preto vai à frente. Bem. Espera aí, há uma patrulha ali por dentro. Pá, está ali malta. Ok. Tudo bem, sobe. Bora! Arranca, Soné! Anda, miúda. Bora, Eli. Ora bem. Esta chuva não nos vai ajudar nada. Graças. Estou mesmo cá fora. Já. Pois estás. Não sei se devia ter a porra da antena ligada, mas... Nesta direção. Ah, depois viste pelo sítio certo. Tau! Não façam nada estúpido. Mesmo. Ok. Virem-se, joelhos. Examina-os. Tá, já estou okay. Lixado. Põe as mãos na cabeça. Calma. Fala a Ramírez, no setor 12. Solicita a recolha de 3 errantes. Entendido. Se nos deixares ir, podemos recompensar-te, faz. Cala-te. Estou a ficar farto desta merda. Uhum. Quando é que chegam? Dentro de minutos. Desculpa! Ok. Foda-se. Acho que... Pensei que íamos só prendê-los. Ou qualquer coisa assim. Claro! Vou prender um gajo com uma metralha. Merda. Claro. Então. Olha. Ah. Positivo. Viu? A Marlene enganou-nos? Porquê é que estamos a transportar uma miúda infectada? Não estou infectada. Não? Então isto é mentira? Eu posso explicar. Melhor explicares depressa. Olhem para isto. Não quero saber como foste infectada. Aconteceu há 3 semanas. Não, todos se transformam em 2 dias. Não venhas com tretas. Foi há 3 semanas. Eu juro. Mas porquê é que ela vos enganaria? Oh. Estranho. Ui, vem um jeep. Arranca! Corre! Vai! Pira-te! Vai, mestre! Calcanhares na peida, bora, chaval!
Ui, se eles nos veem. Bora, mas é pirar-nos. Segue-me, segue-me. Ui, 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 ui. Correr para onde, man? Onde é que ela anda? Já os perdi. Ah, está aqui atrás de mim. Oh, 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 oh. Calma, miúda. Já nem as vejo, pá. Ah, estão aqui. Bora. Ellie, vamos ter que correr. Estás pronta? Claro. Traz isto, pá. Estou no teu lado. Jesus. Isso é um peito. Soldados, estão ali. Já os vi, já os vi. Eles devem ser passados. Vejam na trincheira. Afastem-se. Não vejo nada aqui em baixo. Certeza que eles vieram por aqui. Ok. Agacha-te, não deixes que te vejam. Pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido o episódio de hoje. Não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube. Basta fazerem /CCKobe. Partilhem também estes outros vídeos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta também fazer /CCKobe. Lá estarei. Deixem os vossos comentários aqui no YouTube. Terei todo o prazer em responder. Aqui é tudo. Não percam o próximo episódio. Que nós também não. CCKobe. Over and out. Jump, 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 jump